Pessoal, daqui quem fala é a Ana e estou aqui para trazer um mapa de terror hoje daqui. Susto, brincou. Para conheces, já deve, não sei, a maioria de toda a gente já conhece o grifo, né? Quantos games já fez? Mais ou menos youtubers fizeram. Tudo bem? Eu também estou com a música só porque se apanhar um cagaço começa a dançar. Não, vou cá. Pessoal, só por acaso vocês me veem que ele está... Bom, pessoal, agora vamos entrar lá em casa, né? Opa! Pessoal, eu acho que já tinha entrado na casa, né? Sei que tem aqui um baú. Como vocês já veem, já joguei isto. Só que sim que eu tirei o quadro Mona Lisa. Nem sei se está igual ao que pessoal. Vamos terminar e abrir e fechar. Desculpem. Já nem fecha, pessoal. Pessoal, tudo legal. 5 FPS. Está aqui o quadro, pessoal. Não vai acender. Olha lá em cima, não é de ter muito medo, mas... E que gás. Tem que vir coisar a luz aqui, se faz favor. Se fosse possível. Só já não dá para pôr. Espera aí que já volto. Pronto, só para um imprevisto e o bruto. Agora tenho que ver o que é que se passa. Esperem aí, deixem-me só fazer aqui uma ligeira atualização. Agora sim, pessoal. Espera aí que eu já volto. Agora sim, voltamos. Então hoje estou aqui com um orfanato de gatos, né? Sei, porquê que tu trouxeste orfanato? Já sabes que tu vais cagar. Pessoal, eu já fiquei para isto 2 vezes, né? No máximo dá cagaços. Eu antes não tinha... Deixem-me só ir despedir do meu carro. Eu antes não tinha... Poxa, não tem nada a ver. Olha para o chão. Não, antes não tinha canal. Eu não queria fazer. Então como agora já tenho canal, vou fazer. Follow the road. Já estou a seguir a estrada. There are no cars around. Não há carros à volta. I shall find the shell first. They I can find the vehicle. Find. Mas não vais encontrar nenhum veículo, mano. Orphanage. Só acho que vai pegar muito. Para quem sabe, temos que subir as lianas, senão... Pessoal, eu estou muito legadada. Olha, mudemos já o FPS, já favor. Vai ser uma cabine. Pessoal, eu vou quase acabar o mapa. Só que eu consegui. Pronto, tenho que começar a fazer isso. Não vou precisar muitos cagaços. Deixa-me só ver. Não estou tudo ligado. Não, pessoal, eu vou pegar o cagaço, não é preciso ter sol, nem é preciso. Ele vai dizer tipo logo no chão, bloodline, uma linha de sangue. O que é que aconteceu aqui? Vou traduzir aqui. Pessoal, cada para cima. Aqui é que eu já estou a ver um orfanato. Pessoal, olhem para ali. Estão a ver o mesmo que eu? Vocês estão a ver o mesmo que eu? Vocês estão a ver o mesmo que eu, não é?
ali, é preciso eu chegar perto? Ah lá, tudo bem. Porém, será? Será que podias dizer aos teus amigos que todos podiam sair da casa? É que eu precisava de dormir aí, percebes? É que o meu carro abriu se tivesse saído um bocado de gasolina que me prestasses. Eu gostava. Tu não tens face? Tu não tens face? Não, é porque tu tens o cabelo todo para a frente. Queres que eu te leve ao cabeleireiro? Só para cortar aí um bocado o cabelo aqui à frente para se tocar. Não? Porque estavas de sair daqui, é que eu queria entrar, percebes? Eu só queria mesmo entrar, percebes? Senão eu vou ter que pôr em game mode criativo, vou ter que tirar daí, mano, porque eu vou ter que dormir nesse orfanato, que é uma... Eita... Eu não quero dormir no orfanato, né? Mas se quiseres conversar um bocado antes de eu ir para a cama, não, é que já está noite, percebes? Já é meia-noite, vai para 1 da manhã, que sou maluca, andar mulher, então bebi muito e então fica a olhar aqui, o que é que achas? Já vamos começar um bocado? O que é que achas, maluca? Olha, eu já te disse para sair daqui, se não ouviste, né? É que tiro dali um parafuso espeto na cabeça. Olha, eu vou entrar aí, se tu ainda continuas aí, eu saio. Não sei como, mas eu saio. Tiraste uma música porquê? Volta para a música. Já agora devias comprar roupa melhor. Opa. Vou entrar aí, amiga. Amiga, tudo bem? This place is old. Pois é, este sítio é velho. I wonder if there one left. Help me! She's starting me! Oh, mano, estás a torturar a rapariga. O quê? Espera. Tenho que dar uma vista lá around. Amiga, eu já disse para vocês aí. Agora tu não vais sair. Amiga, eu estou muito perto de ti. Amiga, quantas caras tu tens? Só, isto é para meter medo e olha, a gaja não sai-me daqui. Amiga, vai ficar aí o tempo todo, não é? Vai ficar aí o tempo todo. Tchau, amiga. Eu vou dar uma vista de olhos na casa, se não te importares, amiga. Não te importas, não? Alô? Amiga, não te importas, não? Tá. Ai, amiga. Eu sabia que não te importavas. Já é para levar uma garrafa de água, nossa. Ui. Eu tenho um pãozinho aqui também. Ui, nunca. Ora bem, isto já é bom, mas...